Fala galerinha, hoje eu vou estar ensinando como desabilitar permanentemente o seu Windows Defender. Eu não recomendo estar desabilitando ele no caso que você não tenha nenhum antivírus, seu PC ficará vulnerável a qualquer ataque ou vírus, né, caso. No caso também de troca de antivírus ou no caso de seu antivírus não prestar, ele protege. Mas se vocês querem estar desabilitando, eu recomendo vocês baixarem um bom antivírus antes de desabilitar ele, o Windows Defender. Então bora lá pessoal, segura a tecla do Windows e do R, vai abrir o Regedit, ou vai abrir o Executar, ou vocês podem estar vindo aqui no Iniciar aqui escrevendo Executar. Abrindo o Executar, vocês vão estar escrevendo Regedit. Dá um Enter, vai abrir esse barra de permissão, dá um Sim. Aqui, você vai estar fazendo o seguinte. Siga os meus passos aí que você vai estar seguindo. Vem em Local Machine, abre ele. Vem cá em Softwares, abre. Vem em Policies, vamos caçar por isso aqui. Abre ele também, vem em Microsoft, abre. Vem aqui embaixo em Windows Defender. Seleciona o Windows Defender, você vem aqui nesse código padrão, embaixo dele você vai estar criando um novo código. Novo, aqui vocês vêm com o botão direito, né? Clicam com o botão direito nesse parte em branco. Vem novo, vem em um valor Data World 32. Aqui vocês vão estar escrevendo o seguinte. Vocês vão estar pausando o vídeo aí e escrevendo, né? Vai estar escrito Disable Spear, não sei ler muito bem em inglês. Esse será o nome do seu arquivo. Vocês pausem o vídeo aí e copiem. Vamos ver se está certinho. Tá. Dá um Enter. E aqui você vai estar mudando o valor dele. Com o botão direito sobre ele, modificar. Aqui vocês vão estar escrevendo 1 no valor e dando um OK. Agora vocês podem estar tentando entrar dentro. Ou entrar, abrir o Windows Defender que não vai estar executando. Se gostou do vídeo aí, deixe seu like. Se não deu certo aí, vocês vai estar deixando aí na descrição do vídeo que eu vou estar tentando ajudar vocês aí. Deixa seu Skype ou algum jeito para mim entrar em contato. Então até o próximo tutorial ou gameplay.